se ve. ¿Cómo queda? Acho que não. Falta pouco? Falta pouco. Falta pouco, comecei aqui uns colegas, falta pouco. Por quê? Onde é que é o restaurante, sabe? É aquilo, acho que não é restaurante, não vai ser restaurante também. Não sei, não sei se é restaurante. Ah, não sei. É em São Bento, a porta aberta. Sim, próximo. Por esse couro. É para aquele lado? Acho que naquela direção, porque ele disse, eu nem sei, eu não sei. Mas, opá, vais a rolar devagarinho, isso não tem mal nenhum. Quando vês umas comidas daquelas perdidas... O mar é só que se poder os... O cu? O resto não te... Erradamente sai, claro. Não te pode confiar? Não. Pode fazer o cubo. Não, o cubo não racha o cubo, pode ficar o cubo com um bocadinho de folga, pá, mas isso só notaste agora, pá. Ah pá, agora tens que seguir devagarinho. É, devagarinho, não podes mudar. Não vais ficar aqui, e não é por causa dos problemas. Onde é que a carrinha da gasolina para agora? Deve estar no almoço. Deve estar no almoço. Opa! São. Isso agora é assim. É pena que os outros conhecem e passaram a É o meu? Segues devagarinho.